noite aí, tá preso, não esquece nada. Andou! Outra vez! Vai! Vai!
decepcionante, podemos dizer, em que acaba com o resultado de 2-2. Que análise faz do jogo e da sua equipa? A análise que eu faço é que controlamos, acho que controlamos a partida. O Foz tem uma grande equipa, joga um futebol muito apoiado, um futebol muito, muito vistoso. Nós sabíamos as dificuldades que íamos passar, campo grande. Tivemos que fazer o nosso jogo, como fizemos até aqui, e fechámos e jogando, demos a iniciativa do jogo ao Foz, porque ia ter muitas dificuldades em penetrar na nossa zona defensiva. Fizemos 1-0, acontece o penalti, que não tenho muitas dúvidas. Eu depois vou ver as imagens que o Foz faz imagens do jogo, vou ver realmente se existe penalti. Depois na segunda parte acho que estivemos por cima, um golo, um lançamento que é a nosso favor, a juiz de linha dá contra, uma desconcentração, foi uma situação da nossa parte, sofremos golo, merecemos pela desconcentração. Fizemos o 2-2, podíamos ter feito o 3-2, falhámos um penalti, é o futebol e vamos com um ponto onde podíamos ir com 3, e se calhar um salto qualificativo na tabela e colocávamos a classificação mais ainda ao rubro. Que ambições é que a equipa de Bolasá tem para esta época? As ambições que nós temos é manutenção. Neste momento não temos campo, não podemos jogar no nosso campo, que é pelado, estamos a fazer um recinto novo, estão a começar as obras, jogámos no municipal, treinamos fora de casa, queremos a manutenção o mais rápido possível. É esse o nosso objetivo. Passámos por imensas dificuldades, as equipas como o Foz e outras equipas do nosso campeonato estão bem reforçadas. Nós temos, a maior parte é a base do ano passado, continuamos com a base e vamos fazer o nosso campeonato ponto a ponto, enchamos a ver se conseguimos a manutenção o mais rápido possível. Marcas o primeiro golo e depois dás assistência para o segundo, que análise fazes do jogo? Antes de mais, boa tarde. Sabemos que íamos jogar contra uma grande equipa que tem muita posse de bola. Tentámos, acima de tudo, organizar-nos, tentar que eles apenas façam posse de bola atrás do meio campo e explorar o contra-ataque. Eles, na primeira parte, poucas ocasiões criaram. Nós estávamos numa equipa organizada, no contra-ataque fizemos golo. Na segunda parte entramos com outra atitude. Eles tinham empatado no final da primeira parte. Entramos com outra atitude, fomos para cima deles. O trinco deles é expulso, a gente continua em cima deles, eles tentam na mesma posse de bola, mas sem criar perigo, tiveram uma ou outra situação de que podiam ter feito golo, mas foi desconcentração nossa, nós é que lhes demos essas ocasiões, e no fundo acaba por ser um resultado injusto, visto que nós podemos ter marcado, no, mesmo a acabar o jogo, um penalti desperdiçado, e acaba por ser uma situação um bocado agridoce, visto que podíamos ter matado o jogo no final, mas estamos contentes com a atitude que tivemos e agora é continuar jogo a jogo. Qual é o objetivo do Bolasar nesta divisão? O objetivo é claramente a permanência. Temos uma equipa com muita qualidade, mas visto que estamos a jogar em campo sempre emprestado, ou seja, nunca jogamos na nossa casa, é um fator contra nós. No entanto, vamos jogar jogo a jogo, antes de tudo, resolver logo o assunto e tentar a permanência logo que possa e depois logo se vê. E as tuas ambições pessoais? Neste momento, estudar. Estudar, o futebol é neste momento é um passatempo. É óbvio que a gente quer sempre evoluir, sempre melhorar, mas a minha ambição é futebol, mas fundamentalmente na faculdade. Álvaro, podemos dizer que tivemos jogo até ao final da partida, que termina com um 2-2 e alguns casos bastante duvidosos neste jogo. Que análise fazes? Boa tarde, Andréia. Olha, foi um jogo, nós já sabíamos que era entre duas equipas que o ano passado já se tinham defrontado, conhecíamos bem o adversário, estávamos à espera de um jogo complicado. Mas desde o momento em que soou o apito inicial, acho que tivemos o controle do jogo, tivemos 90 minutos em que procuramos o objetivo, procuramos fazer golo a todo o instante, o Bolasar mais na expectativa. Pois pronto, os casos do jogo eu não me quero pronunciar muito porque são aspectos que nós não controlamos, não é? Tem uma influência direta, é verdade, mas a minha equipa a acabar com 9 jogadores neste jogo parece-me puxado, porque nós não somos de todo uma equipa agressiva e faltosa, isso depois cada um fará a sua análise, porque
certamente as pessoas do lado de lá terão uma opinião diferente, e eu quanto a isso não queria opinar muito. Em relação à minha equipa, queria só salientar e dar os parabéns porque temos feito um início de época muito bom. A equipa trabalha bastante, é um grupo muito jovem e ambicioso. Apesar de termos subido o ano passado da primeira distrital, estamos a mostrar que se calhar mesmo na posição em que subimos merecemos cá estar, e vamos procurar o mais rápido possível conseguir o objetivo, que é a manutenção do clube. Como referiste, realmente é um início de época muito bom. Até ao início desta jornada encontravam-se em primeiro lugar, e esse lugar é para manter. O Foz quer chegar lá em cima e manter-se nos lugares cimeiros até ao final da época. Ora bem, usando aquela frase clichê, jogo a jogo, nós queremos jogo a jogo conseguir o primeiro objetivo da época, que é a manutenção. Contudo, como é óbvio, nós sabemos e já percebemos que é um campeonato competitivo, mas que nós, em condições normais, e se nos deixarem jogar, nós temos condições para andar por aqui. Não digo para subir de divisão, mas para andar nos 5 primeiros, para que seja um campeonato engraçado para nós. Acho que é possível, mas vamos ver, porque hoje levamos com um pau nas costas. Não sei até que ponto isto vai acontecer, e nós não conseguimos trabalhá-lo durante a semana. Eu não consigo trabalhar um 8 para 10, um 8 para 11 todas as semanas, mas aquilo que nos compete é dar o máximo, e isso vamos fazê-lo até ao final do campeonato, porque esta equipa tem muito valor e é uma equipa que quer muito e gosta de ter a bola e gosta de jogar, e acredito que as pessoas, os simpatizantes do clube, estão muito contentes, apesar do resultado curto. Quem veio aqui não foi uma tarde perdida, porque viu uma equipa acabar por empatar e perder 2 pontos, mas em circunstâncias normais teria sido um jogo para ganharmos com alguma margem, na minha opinião. Paulo, um jogo muito emotivo e com muitos casos. O João entra e é expulso com acumulação de amarelos. Que tem a dizer sobre esse lance? Não vou comentar, como é óbvio, esse tipo de situações, nem vou perder tempo com isso. Foi um jogo bom, com golos. Ficamos extremamente contentes porque as pessoas do Foz vêm, os adeptos do Foz e os sócios vêm e desfrutam do futebol que nós praticamos, e acima de tudo é isso que nós temos que realçar. Mesmo em inferioridade numérica, com 10 estávamos a ser ainda superiores. Com 9, claro, tivemos com baixar a linha, ter mais alguma dificuldade, mas mesmo assim ainda criamos e tivemos quase o controle do jogo. Foram 2 pontos perdidos hoje. O Foz, quando iniciou esta jornada, estava em primeiro lugar. Qual é a ambição do Foz este ano relativamente ao campeonato? Este ano é uma época totalmente diferente. Subiram muitas equipas da primeira divisão no ano anterior. Inicialmente, como é óbvio, o nosso objetivo passa pela manutenção o mais rapidamente possível, e também potenciar todos estes jovens e conseguir com que haja nesta divisão também futebol de qualidade, para que as pessoas possam vir aqui desfrutar, e felizmente é isso que temos trabalhado para e tem acontecido. Mas foi um início de campeonato fantástico. Vocês estão lá em cima e com esta qualidade de jogo poderão chegar lá e manter-se nos lugares cimeiros com uma possível subida de divisão. Ou não estão à espera disso? Não, inicialmente é manutenção. Obviamente nós no futebol às vezes somos até repetitivos naquilo que dizemos, mas a verdade é uma, temos que pensar nos 3 pontos jogo a jogo. É por isso que trabalhamos semanalmente. No final de semana tentamos dar o nosso melhor e ganhar. Nós todos gostamos muito de ganhar, eu adoro ganhar e quero continuar a ganhar, como é óbvio. Mas vamos com calma, jogo a jogo, vamos nos divertir acima de tudo, tentar jogar bom futebol, que é isso que nós temos tido, potenciar alguns jovens deste clube que têm qualidade para andar noutros patamares. Essencialmente isso é o fundamental. E claro que ganhando tudo é melhor. Agora, sem dúvida, tem sido um início de campeonato bom. Infelizmente hoje perdemos aqui 2 pontos, mas para a semana já temos mais uma semana de trabalho para ter para outro jogo no domingo, que vamos tentar ganhar também. Muito obrigada.